Oi galera do canal, mais um vídeo do Murilo e hoje eu vou mostrar a primeira vez que eu andei de moto, minha moto cinquentinha. Eu caí bastante, porque era pequenininha, mas eu aprendi a andar. Até na pista de motocross eu até caí um pouco, mas eu aprendi a andar também. Eu cheguei até a participar com corrida com ela, cheguei até a ganhar troféu. O problema é que ela era muito pequenininha pra mim. Aí eu vendi e comprei uma maior. Mas essa moto eu só vou mostrar no próximo vídeo. Manda um like e se inscreva no canal. Tchau!